Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, gente, eu vim estar mostrando aqui para vocês essa bromélia calícia, uma planta muito bonita, de muito fácil cultivo, tá com uma coloração belíssima, tem muitas mudas. Era apenas uma mudinha que eu achei. Estou sempre fazendo muda. Ela sai aqui esses cordão e logo no final sai aqui as mudas. Tá com a coloração linda essa planta. E a outra é essa lindona aqui. Tem um cacto ali também que tá florindo. Já vou mostrar pra vocês. Tem vídeo no canal do dia que eu plantei essas mudinhas de Itapuraba roxa. Vou deixar o link do vídeo aqui na descrição desse vídeo. Olha só essa coloração. Aí hoje eu vim estar aqui mostrando para vocês como é que tá. Tá se desenvolvendo muito bem. As duas plantas são plantas de muito fácil cultivo. É plantas aí que não requer tantos cuidados. Eu particularmente gosto de cultivar as duas. E aqui está cultivada na meia sombra. E a outra maravilhosa que está florindo é esse cacto estrela. Tem um vídeo aí no canal também eu falando um pouco mais sobre ele. Essa flor que abriu hoje, olha que espetáculo que tá essa flor. Já tem uma mosca ali, gente, porque essa flor, ela é um pouco fedida. É uma flor bonita. Mas é uma flor aí que atrai muito as moscas. Ali tem uma para abrir. Tem mais flor aqui chegando. É um cacto lindro de muito fácil cultivo. E enche o vaso com muita facilidade. Já tirei muitas mudas. E o vaso tá assim, ó. Lindão, muito cheio. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já peço a vocês aí que ainda não é inscrito no canal, já convido a vocês a se inscrever, ativar o sininho para receber novas notificações. Se for possível, pessoal, não pule os anúncios. Muito obrigada a todos e até o próximo vídeo.